Volta aí, ó, na pegada, depois de 5 dias de chuva, chovendo muito aqui. Aí hoje a gente tá aqui, vai tentar, estão tirando a amostra ali. Acabamos de chegar aqui no onde foi o último campo que nós estava colhendo, que eu fiz um vídeo ali, passar perto lá de novo da bomba lá, do negócio bombando petróleo. Ó, eu vim com esse bruto aqui, ó. Tá ali funcionando ainda, eu não estacionei porque achei que já ia entrar a colher, mas só dei partida e aí o homem falou, não, só deixa a colheitadeira aí aquecendo, dá uma olhada aí, né? Falei pra ele, vou dar uma olhada aqui em volta, olhar tudo, como é que tá, como faz dia que tá parado aqui, né? Pegou tranquilo, não bateria, não arriou nada. Vamos ver o que vai virar. Tá vindo um americano aí, vamos ver o que ele vai vir falar aqui. Ele tava correndo, não sei se aconteceu alguma coisa, pedi ajuda, porque ele parou ali, mas eu não sei se eles pararam pra tirar. Ele foi pra levar a amostra pra ter certeza, né? Ter a segunda amostra. É isso aí, galera, não deu em nada, ó. Colheram um pouco ali. A umidade deu 16,5. Tem que ser abaixo de... O fazendeiro que é aqui abaixo de 13 e não virou em nada. Aí agora aquele outro caminhão ali já tem um pouco, né? Esse caminhãozinho aqui, ó, galera, esse aqui, ó, ele chama ele de day cab. Day cab, por que que é day cab? Cabine do dia, sei lá se for traduzir isso, é cabine do dia. Mas é porque, olha lá, ó, a diferença da cabine desse bichão aqui, ó, que tem cama, lá não tem. Então eles chamam de day cab, que lá não tem a cama, né? É um caminhão só para você trabalhar aí mesmo, é durante o dia só, você não é um caminhão para você dormir nele, né? E esses daqui já não, esses daqui já tem. Mas assim, é quase o mesmo, aquele caminhãozinho lá, o da cabine simples lá, ele é mais novo que esse aqui, ó. Bem mais novo que esse caminhão aqui. Mas é um caminhão que, assim, que é mais é para uso diário, né? Ou para a pessoa não dormir, né? Seria não diário, né? Não um caminhão que você dirige só durante o dia, mas um caminhão que você não tem, né, para espaço para dormir dentro dele ali, não tem cama. Esse aí é o famoso. Essa é o muriçoquinha nosso lá do Brasil. Mas é. Cabininha é simples, não tem nada, né? Não tem espaço para cama. Aquele ali nem banco para virar as camas gaúchas ele não tem. Ele é só um banco do motorista e outro banco do lado, só e mais nada. E um banco do passageiro. Um espaço no meio, assim, não tem. Não tem nem aquelas caminhas gaúchas aqui. Acho que nem existe isso, né? Agora vamos aguardar aqui, né, o resultado do. Já saiu uma colheitadeira, já foi tentar outro aí. Não sei aonde. É esse que virou nessa estrada aqui, ó. Voltou aqui pra esquerda aqui, foi pra lá, não sei. Eu nem vi, eu tava aqui intertido aqui, limpando aqui, arrumando as coisas aqui na minha cabine e nem vi pra que lado o rapaz foi. Agora tem que aguardar ele ir lá, tirar a amostra. Fazer o levar lá no silo, ver quanto que tá a umidade, pra ver se a gente vai deslocar pra lá também ou não. Aqui, galera, é esse aqui que a gente tá, né? Ali, ó, ali atrás ali é onde tem o negócio lá do petróleo lá, ó. A bomba lá bombando o petróleo ali, ó. Onde eu passei colhendo bem do lado esses dias lá. Olha ela trabalhando aí, ó. Esse campo aqui, ó, tá inteiro, que a gente só começou, né? Depois a gente vai pular
esse outro que ia ser esse outro depois da estrada, mas como a umidade não deu, então a gente vai tá procurando outro. Olha que interessante aqui, ó, o carrinho, o caminhãozinho do correio tá passando ali, ó. Aí ele lá, o UPS lá, porta, ó, porta aberta. Não sei se vai dar pra ver aí. Encontrou o outro, tem comido poeira lá. Ai, ai. Olha lá, lá vai ele, ó. Fazendo o que que ele faz? Correio, isso aí é os correios aqui, né? Fazendo entrega aí no... Aqui eles fazem entrega em tudo, fazenda, tudo, não é? Eu não sei mais como funciona no Brasil, né? Em fazendas, entrega assim, mas eu acho que deve ter uma caixinha lá na cidade, um local, né? Antigamente, quando eu e meu pai, quando a gente morava na fazenda, né? Eu vou até perguntar pro meu irmão lá no Brasil como que é. Eu lembro que tinha uns pontos de coleta, né? A gente ou ficava numa venda lá, num lugar lá, que o rapaz ia pra cidade, aí ele coletava e trazia e deixava quem era da fazenda. Ia lá e te tirava, ou na cidadezinha lá, era na farmácia ou na... Ou numa, não lembro se era na mercearia, que era um lugar, um local também de coleta. Não sei se estou falando besteira, mas era uma coisa assim. Agora aqui não, aqui eles vêm, tem essas caixinhas de correio que eu falo que é perigoso a gente bater, né? O pessoal que mora nas fazendas assim, próximo às estradas, sempre tem casas e tem aquela... Aquele... O mailbox lá. Ali é a caixinha do correio. Eles vêm e entregam tudo ali. Fica... Não tem cadeado, não tem nada, né? Fica tudo aberto. Aqui não tem risco de ninguém vir lá e pegar tua encomenda, né? Assim, risco sempre vai ter, mas assim, não acontece, né? Não acontece. Ninguém tem necessidade de fazer... sacanagem assim, ladrão, alguma coisa assim, porque se tiver também, se pegar, né, a pessoa sabe que aqui o chicote estrala, né? Para porventura aí abrir uma caixinha dessa aí e roubar uma encomenda ali, que seja um telefone, qualquer coisa supérflua, ou que seja um cheque, igual um dia a gente, o ano passado, o meu patrão bateu essa plataforma aqui numa caixinha daquela de correio. Aí ele bateu, parou, falou pra mim catar tudo que... Falou pra mim, né, pelo rádio, tava atrás com a caminhonete, falou, ó, cata tudo que caiu aí e segura aí, deixa na caminhonete, que na hora que eu vou ligar pro rapaz aqui da fazenda e vou avisar ele que eu bati, né. Aí eu catei tudo ali, nem prestei atenção, catei tudo, e tinha um cheque lá, tinha um cheque, $5.000. Era coisa dele, que ele tava recebendo de alguma coisa lá, sei lá, do negócio dele. E tinha um cheque dentro, até pra vocês verem, né? Como que é, né? Cheque, tudo, joga, coloca dentro de caixinha de correio, né? Então é uma coisa assim que é bem diferente do nosso país, né? E essas estradas de chão aqui, gente, é bem movimentada, viu? Por quê? Porque aqui, ó... Olha ali na frente ali, ó. Ali já é um... Na reta aqui, ó, do caminhão lá, ó. Lá é um... Se eu não me engano, ali é um confinamento. Ali engorda bois ali, ó. Engorda boiada ali naquele trem ali, ó. Então, é... Sempre assim nesses lugares, você vai indo do nada, já tem um confinamento. Claro que é. Ô, meu Deus, eu tô viajando. Boca de égua. Ali é coisa, ali é onde eu passei, aquele confinamento gigante que eu passei com a colheitadeira filmando, ó. É ali, ó, que eu fico, aqui eu fico meio perdido, né? Outra curiosidade aqui, ó, são esses postes aí, ó. Toda vez que eu olho pra esses postes aí, eu lembro do pica-pau. Pica-pau e aquele cachorrão lá dessa indústria vital. É todos de madeira. 90% aqui desses postes aí, ó, é tudo de madeira mesmo, né? É incrível, no Brasil a gente vê aí, né, concreto pra todo lado, talvez lá no sul, lá, né? Aqui madeira, ó, é tudo de madeira esses postes aí elétricos aí, ó.
tudo madeira. Toda vez que eu tô assim, passando essas estradas ou colhendo, eu olho assim essa sequência de postes, eu lembro do desenho do pica-pau, dessa indústria vital. Mas é isso aí, ó. As máquinas ficaram aqui, ó, na chuva, ó. Cara, aqui na chuva, todos esses dias de chuva aí que ficou parado aqui, ó. Aqui fica assim, ó, aberta lá, não tem as capotinhas ali, né? Fica aí na chuva aí, ó. Ficou na chuva todos esses dias aí. Do jeito que tá aqui, galera, fica, ó, chave, tudo. A gente só pega os pertences pessoais da gente que tá aqui dentro, né? Alguma coisa que tem aqui, um telefone, carregador. E desce, desliga a bateria, quando não esquece, e vai embora. E vida que segue. Aí a gente foi, eu mesmo voltei. Quem voltou aqui só foi os dois americanos que voltaram aqui pra... Vieram aqui pra tirar um pneuzinho de uma... da plataforma, daqueles pneuzinhos ali, ó. Veio tirar um, vou até mostrar aqui. Veio tirar... da outra coletadeira lá que tava com um furado, levaram para arrumar, mas não tem, o pneu não presta mais, aí não tem, acho que chega só amanhã. As rodinhas aí, ó. É, galera, o que foi trocado aqui, ó. Tem que abrir isso aqui, deixa eu ver aqui. Ixi, não, eu vou deixar para outra hora para mostrar para vocês o que foi trocado aqui dentro, aqui. Do dia que eu bati na árvore lá, ó, e isso aqui entortou para trás aqui. É um suporte ali, foi trocado só, né? Graças a Deus que pegou só a parte de estrutura ali, o suporte entortou, a gente desentortou, voltou e comprou o suporte que vai naquela tampa plástica ali, ó. O suporte que vai nela aqui dentro aqui, segura aqui, ó, e colocou de volta e tá zero. Isso aí, a maquinona tá aqui, ó. Limpinho, ó. Chuva lavou bem. A gente tinha lavado depois que voltou de Oklahoma, mas aí tinha colheu pouco aqui, né? Mas aí pegou já aquele poeirão e veio, choveu bastante, choveu 5 dias aqui na sequência. A gente, o último dia que a gente colheu aqui foi terça-feira da semana passada, 7 horas da noite. Eu parei aqui, ó, e olhei. Eu tava passando lá em frente àquele, esse cavalo de petróleo aí, ó, estranho aí, ó. Aí passou ele, caiu água. Aí a gente parou, choveu quarta, quinta, sexta, sábado. Sábado à noite deu um dilúvio. Aí ontem abriu o sol, né? Domingo, hoje é segunda-feira. Aí hoje a gente veio tentar. Agora aqui já são 2:30 da tarde e nada, galera. Nada, nada, nada. Não vai dar rock não, por enquanto, né? Foi tentar outro aí, mas hoje a umidade, ó, pra vocês verem aqui, como que tá aqui, ó. A colheitadeira aí, ó. Olha aí o barro que tá isso aqui. Onde tá na sombra, ó. Aqui é uma terra arenosa, né? Vou mostrar pra vocês o perigo que é aqui, colher aqui à noite, ó. O risco que é colher à noite aqui nesses lugares, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Aqui, ó. Aqui é trigo. É trigo todo em volta aqui, ó. Lá é a borda, na beira da estrada. Aí passa, acho que uma 40 pés, sobra um pedacinho, o outro vem cortando. Se você entrar e tiver meio despercebido, ou vim desse lado aqui, que é o lado mais longo, né, no piloto, e tiver meio que distraído aí, olha aqui o que você vai encontrar na sua vida aqui, ó, na plataforma aqui, ó. Você vê aqui, ó, aqui não tem... não tem uma sinalização, não tem nada. A única coisa que tem aqui é que não tem trigo aqui, que 2 metros de circunferência em volta, longe dessa tampa aí. Isso aí é das bombas. Provavelmente é do negócio do petróleo ali. Mas é assim, o ano passado eu acertei essa plataforma aqui. Tinha um... não era um negócio desse aí, era uma estaca no chão que era... um trem daquele lá de petróleo desativado. E o que, que aconteceu? Ele tava só o toquinho e o trigo é alto.
A sorte minha que quebrou só uma faquinha e não fez mais nada. Mas ficou um alerta. Sempre que você estiver trabalhando, que você vê um trem desse aqui, ó, aqui, fica esperto, porque lá em volta, às vezes tem um, eles têm umas estacas em volta, coisa que quando construíram, que fizeram a estrutura ali, ficou, entendeu? E muitas vezes não está sinalizada. Algumas vezes sim, mas outras não. Eu mesmo, no dia que eu acertei, o postinho que sinalizava, que era uma estaca de plástico, ela tava caída, tinha caído. Olha o postinho amarelo que eu falo ali, olha lá, ó. Postinho amarelo que eu falo sempre, ó, esse cara aqui, ó, tá vendo do lado da estrada? Isso aqui é um perigo quando você tá se deslocando aqui com plataforma, ó, olha o outro ali, ó, olha o outro aí, ó. Esses daí, ó, dá pra ver claramente que não é de plástico, tem uns que são de plástico, mas esses daí é de cimento, esse aí é concreto puro. Bater aí, arrebenta a barra, sei lá, perigoso até destruir tudo ali, a estrutura da barra de corte ali. Então aqui é deslocamento de estrada, tem que tomar muito cuidado, tem que ter muita atenção, porque para acontecer para distrair, acontecer um errinho bobo, se transformar num transtorno gigante, né? É isso aí, eu vou ficar por aqui. Ali na frente é onde vai o... Provavelmente o petróleo vai ali, ó, naqueles barril ali, ó. Vai ali, naquele trem ali, ó. E aqui, galera, os caminhões ficam coletando, né? Os caras que trabalham com isso aí com caminhão é a correria, porque eles ficam coletando esse petróleo bruto aí e levando, acho, para refinaria, sei lá para onde que eles levam isso, né? Porque eles, isso aí é tudo conectado aqui por baixo aí, a tubulação, são vários desses, né? Aqui eu não tô vendo nenhum aqui próximo aqui, mas com certeza deve ter outros por aqui. E daí vão ali para aquela, os barrilzão ali, ó, e os caminhões vêm e vão coletando isso aí. Tem uns que as estruturas são maiores ainda acho que é onde armazena isso aí. São bem maiores ainda. É isso aí, é um pouco aí do meu dia, né? Não gravei muito esses dias agora, porque... Ah, eu falei, ó, aqui tem outro, olha ali, ó. Olha o outro batendo ali, ó. Bombando petróleo aí, ó. No meio do milho lá, ó. Isso aí é no meio do milho, ó. Todo milho em volta. Tá lá, só o petróleo que sai. São vários, isso aqui é pra todo lado aqui. Ah, caramba, cadê ele? Aí ele é. Tá vendo? Lá no fundo lá que vocês estão vendo lá, aquele silo enorme lá, é a cidade. É a cidade onde a gente fica. Mas olha aí, arrancando o ouro negro do chão aí, né? Mas aí, fica aí o relato do dia aí, né? Tá rolando, hein? Assim que eu tô gravando mais aí, vocês vão acompanhando a minha rotina, vendo mostrando essas coisas aí. Eu não sei, né, se tem mais pessoas que trabalham aqui, né, que vão assistir isso aqui. Comenta aí se tem também, no estado que você trabalha. Oklahoma é a mesma coisa. E Montana, galera, que eu vou falar, hein? Eu não lembro disso tanto assim, não. Não, eu não lembro. Mas logo eu vou estar lá e a gente vai... Eu vou estar mostrando aí Montana pra vocês. No Colorado é igual, né? Aqui a gente... Eu ia parar o vídeo, mas nem vou parar agora. Vamos continuar mais um pouquinho aqui. Oh, meu Deus, A gente vai pro Colorado depois daqui, né? Depois do Kansas. É Oklahoma, Kansas, Colorado e Montana. O que que acontece? Tá acontecendo, parece que eu não sei se vai dar tempo, então provavelmente vai ficar um só no Colorado e nós vamos seguir para Montana, porque dia 18 agora de julho a gente tem que estar lá em Montana para começar a colheita lá do trigo lá também. Aqui é só trigo, galera, por enquanto. Aqui, quando chega maio até setembro por aí, é só trigo, né?
Eu não sei se esse ano vai adiantar. Mas depois que a gente acaba montando o trigo, a gente volta para cá, para baixo. Volta pro Kansas e vamos pro milho, o sorgo. Ah, mentindo, lá em Montana também, né? Não é só trigo não, lá tem o barley, que é a cevada também. A gente colhe um pouco de cevada lá também. Mas se for colher, estiver colhendo lá, eu vou nos vídeos, vocês vão ver, vão acompanhar aí, vão conhecer um pouquinho de Montana, onde eu fico lá, como que é trabalhar lá. E vai ser bem interessante lá, tem uma colheita do trigo, tem uma colheita lá que é de forma diferente, não sei se quem já conhece aí, já pode, já sabe como que é, já deixa no comentário aí, ah, eu sei como que é, como que é essa colheita diferente do trigo que você está falando, né? E quem não sabe vai acompanhar e vai ver, né? E vai receber dicas e vai ver como é que é. E se um dia pisar aqui e for conseguir um contrato, for trabalhar numa empresa fazendo colheita, igual eu faço, aí falar, ah, você já viu, já sabe como é o trigo? Ah, você pode até perguntar, ah, colhe assim, colhe assado, né? Opa, já conhece, ah, nunca teve não, mas já vi, já. O que que acontece? Sabe que a pessoa está interessada, né? Já tem uma noção. Eu quando vim não tive noção nenhuma disso. Eu vim para cá não sabia nem o que eu ia colher direito. Tudo ajuda, né? Mas é isso aí. Fica aí, um abraço. Se inscreva, compartilhe. Ativa o sininho aí e até o próximo. Fui!